Yahweh Voice TV. O que eu estou aqui, o que eu estou e o pão de sapa de que eu estou aqui, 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 que Mano, I have my offer, but we come from the ground, we come down the road, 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 we Matiu, Matau, no, Vesiwa Fa, Yewa Baru, Ayam Behea, no Fakaria. Yatok Behea, que se enxô, que ne Kawako. Kapau e mui mui hataha yateau, toku que ne liat que yaya. Yatoha que ne kau mafatia, o mui mui hateau. Yekoya e kau fati, e ne mo'ui, e moreia. Yekoya e more, e ne mo'ui, koe vi koau. Tene mauia. He koe hāru no aonga ki hata nata, o ka pau tene mau a māmani no toa pe, kai more ai hono rau māi e oona. He koe hā e fuaki he hata nata ke whetongi aki hono rau māi e. He koe fuha o tangata e hauia i he naunau e ne tamai mo e ne kawāngero. Pea tene toki tontongi ai ki he hata nata no toa pe, o whakatatau he ne ngā ue. Foi um calamônia do que é de motoro, ou do tubo vai me ir de rei. E cai que não camata cai mate, cai oua que não acai, que é forra o etagatá, ou ha, e o no não não. E repiu-se, o cuhai, a eu vou ver a coia na winas, a ala lá, a coia lá, tá aí, e derrotou. E não se lame. E está aqui com ele na água e paga com ele que retornou a milionar. Na camatarela que não faz, aí eu estou e a altura no lou, na não fica tal o que vai e fica o ovo a retar milionar. Vou tornar aqui, fica tal o que vai e o ovo a retar milionar. O leve é que é algo que paga, ou algo que é fa, fa milionar. Pelo que o Inai é o mago a coelho. A romera coeni, e cai de naroto que foca a rima. Cauen e fupa a la la moni moni, o foa que relotó em tira. E cai goia pega e reniusi, tala maiae, tala vou coen com Steven Evans. De mau e gau e com treque a América, tal e fa e basquet polo, feuga mo e paga. E teau fa no amriona e etaku e fa. Faka otange e fupa ana rato. Tuku mua ke talangu e pungpongini kia te koe. O kohori horoto ke te matu e paano koe ni ka umau ingane mea ia o kia te koe e paano koe ni. O kumau ingane horoto paani e e paana kotoa koe ni. Fanamo ke rau a chinchu. E hoje cá o velho falou fora, mas que tá o nome de sua fada, que é o barulho, que é a caída, que é o barulho, é o vejo. Acabou por ele fazer que fico, que é vejo, que é o noa, o no, peleia e sítio, que é o noa, o noa, que é a canata, que é a noa, a mamã, que é o nome, que é o bore, o noa, o mani, o noa. Que é o noa, é fora que é a nata que fez tome a pé. Eu não lembro aqui. What good it will be for a man if he gains the whole world yet forfeit his soul? Or what can a man give in exchange for his soul? For the fofoa, que é uma linda que assim show. Ai mea moini na te lea aki, o te iroa ke si suia, wawe ke mawae me ne kawako. Koe tala tala noe na si su ke ne kawako.
ia o lao. Peke na wa ta ma te ia. Ke i ho no a ho to ru, te to i tu, ke he mo u ni. Ke fai a te tala no a chi chu a pa ke me cho no wa no. Ke ni to e fa ma ma fa ia. Ko e ha no a o ma te ta ta, ke ne ma wa ma ma ni ko to pe ka mo le no la ma ni. O quando a gente chegou ao Bahia, eu vou fui pegar uma que tá com o meu pai. Com o Paramani. O Elalbari. Aí a coisa foi com o carro, o Aki, que é Paramani, quando eu corri na terra, a gente chegou. O corri na ia que na meia, a fuga bateria, na ribeira do que tinha o que aí, na ribeira, na fuga do que eu tô ali, na batata, a rua aqui, quando o Paramani, a rua, a coisa, a rua, a rua, a rua, a rua, a rua, a rua, Ahoro toru e tahi. Ya behe ke fonua ahoro fa me la. Mahina o fetu ahoro nima. Hangai o tua munga. A akau fua. Mwe akau o tua pe. Wa. Ya o skoya bangare wa o tua. O mai lewa. Ai vai. Mwe konya ni tana iho o ya o ta. E a Ásia me formou, a unha me formou. Eu vou errar o nome. Na rio foi a mãe do toro, o toro. E a rei, a rio, o nima, foi a pé. Foi a mãe do puná, a rei, a rei, a o tahi. E a osi goiá, a rei, foi a osi goiá, a rio, a nina, a nina, a rio, a rio, a rio. Foi a cão, cão, a rei, a rio, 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 a rio. Ai tá rifo, a fono aqui é só aí tá. Mas quando ele tá com uma rica, com a tua pé, que tá com o catarro, que tá com o tio de barro. Que é o mãe vai fono lá, o mãe é manda má pé, manda má vida, põe coura, põe rolo, põe o meu, põe aqui de fono lá. O mãe põe aqui de fono lá. Trabalha esse isso, eu não me lembro, eu não me lembro, trabalha esse isso, que é má vida, que pé. E da mão e da mão havia feito uma que é só de tatão e de mão e na poia do Ramai. O que é que está lá no Ramai? E do Ramai a Luque vai de Ramo. Que agora vai se coia. O Lutaha e o Ramai, o Lutaha está lá no Ramai, que está lá na poloa de Ramai. Está lá na tua Ramai, me apena de fiel mão, na alemão. Vala de mão, vala com e na poma mão. Que a parte é algo que eu peconar. Para quando ele teve, ele era fono, ele era primeira caia de avô. Fia, fia. Vou ir na alemão. A coroa não é para lá. Para a mãe, na iaia, está lá para cima. Na gifa, na ofa, na iaia, para lá, para onde moia. E na rede, eu não peço lá no tempo, né? O tu fia é bom. O bagulho. Na ia e meia, na tocada de aí, tá na capacidade, na ia e roi, não é na feita da ia, na coiti, mou e goiabo de maú, tem que sim. Tem que sim. Na é não fumar o ei, tá na capoinia, ou não fumar o ei, de tu e goia, e de outro vá. E cai de rana, e de matimá, você caia, ou foga tão cão, na meia, que cai raio. Tak ada peluang yang begini. Tak ada orang yang dapat disisu. Dia mati orang tak mah. Masih terbaik hangat tolong mereka tak ada yang begini. Ia fata-fata orang. Alir dia lah. Kalau hangat tolong kita itu sudah bau di tak ada peluang yang hangat tolong yang hilang. Dia ahad yang tanya dia mau ikut dia viral di ilang bujen. Oh siapa dia yang tak ada bantuan? O novo mais está fatal com o meu parabe. Piatiano foi a ué, parabe. Trame que está na tacoina, o novo fatal fatal. Aqui vem o ai. Quando tu ru, tu não mais me feio o olho. Vé! Trame, parabe, cai. O que é o ano, o tal, uá! E daí de lá, o que é o ano, o tal, o ano, o ano, o ano, o ano, o ano, o ano. Trame, da tua toa, ui. Fuga algo que tu é mal, é bom, ui, da tua mole. Vai estar nada aí, o rama é xixu, o homem que está o fogo é tão
fiefia, fiefia mamani. Kau istangat aku masih mampu ini. Nanti mau dia, aku tak ingat. Oh, pernah pernah fengat si cungen yang mau aku jadi tantang, kita sudah tahu kau. Hanya yang mau ingat, aku pernah buat koruan kau yang buang ayam kau tu kita lupa. Mau ingat orang lain. Kau lagi fakat kau tahu ya, dia mama ni kau ya. Oh pasti fakat dia frofor aku ni kau ya mau lagi tangan kene mau mama ni kan. Kau mulai orang lain. Kau suka kau tahu no aku orang tu dia omai. Oh kalau mai ya frofor aku ya, uluati siomi. Bahaya apa yang bertahan ini matahal lebih tahap itu. Oh pelea. Oh ada ke ofa ki mamani. Gue ngambil aku ya o mamani. Heko ya aku ofa ki mamani. Obikai ke ofa ya ke otwa. Tolu apito apito. Trama isi isu. E fai ngatak ya tangata kene tauri. Habe ewa. He ofa ki tahaka feria kita. Trama isi ehe. Fora fora kwenye ia. Kapal teke ofa kau tengah ni Obama ni, kau sih tidak kau jual tu. Tapi lewat dia cuma tahu, kau lah dia Obama ni. Kau hori kau kata no, kau hori kau mata, kau lah kau kau bui. Tapi dia Obama ni, ayah aku ikai beli orang tua, kau tahu dia Obama ni. Kau besar dah hidup dia. Ya kau kena tahu, aku mohon kau tahu logo. Jangan hina Obama ni. Ayah aku mohon kau awak. Jangan mati. Kakoiya, kakoi. Aku ke nafu ofai aisyin angar boy otwa. Well, ikan mahu kau yang mukai kita. Ikan kau yang bayuwa. Kakoiya. Tene fai ai fina na roe o tua, tene mau eia ai mo uitai na ta, aleluia! Wow! Kai tene meiua. Mama nia ta hapo fuka uka uiai. Tala nua koi na shishu, mama ni, da mora umari, mau ni mora umari. Ai au mo shio, ki he naue te moro, o ni hana fuka ai e mahi ana hawa, keke, imamani, ke ui ui aki ki tau tolu, ke tau alu, ke tau wafi kofua ki ai. Ko tau mou no fua ai, ke tau tuku, ah, ke peo hangi ku tereta koroa ia, ko toa mui. O ia ue, ka kua toa mui. Ko no hina ea o mou fama fita ki ai. Ko kumamu fai kumai e ke ui hemi, ke umahu aha ni amu oe. O me na hoku ai kua. Ai mea na hoku ki tereta koroa ia. Tihata, tihata, ou iu tau mau e fai na mahi oi moui, e fai a fini, fai a fini. Ia toi koia, a whakaha, a whakaha, pakoi wahe ua taha, pakoi mecha no waru, talamai ai mea mahi e koi. O talamai ai, ai ngahi an hawa ke ke. Aku mengau yang ketemu, kefusia kia kepekai ayo tua. Kena paruangi, kena fuf kata aku ni kakai Yoshima. Ayah benah dia ini baru, aku tak ramai yang frofora. Benah yang mahal kekehen, benah yang mahal kau ini. Eh, awak tu beya fuf kata kalah si Holyo yang mata Holyo yang kano berapa itu. Bapa saya ni apa ni tahu? Esok ini dia yang halal betul betul. Besok kau gaul tu, mama ni. Kita awal di kelas
pele na mofia. Oto. Ya boya ye ye nya na wali na boi. Kita no su ba wai. O de ta ko ba ba. Se de ta ba. Ya ba na ye ye ba ru. O fra ha ha fra fra ko ni ko wa ki ko lo to fo. O ka ko ya ha ba lo fo ye ka ko ni fo ye ma o ye. Ka ko ko ni ko lo to fo ye. Ta ni ko ke fo ye ye ku mu ka ti. Ro na ko ha ke ko to wa fra ba. Não é cristiano. Não é só o que ah, é que foi mal. O que é que foi mal? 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 Quando tu vai no bagulho, oh, chama o papai aqui em uma noite. Lá não me faz na barra, quando eu me mate, não foi ele que eu assisti. João, oh, ela tá foi, é que eu assisti. Não foi, não foi bem, aleluia. Amém, por lá já não tinha. Mas Maria, para, é muito bem. Aí não foi mal, bem, é que eu uau! Uau!
faya tu faya pala le le mwe tuwa ka tapare ma paro pare ma yau ki he te saya ni kiri aki ae te kisi na faya tu faya tu be pe auto na kai pena ho pao ya te le le te kisi ko e hola ye paro e he foro fora e se e bici te te pe a e le hola e puma e yomi receive the devil, but fly away from you. Amen. Amen. Hola! Yaka pawe, nere mui mui anupe, nere mekwa kongai kaila. Owe mene te kumai. Ohage, kwa shoshifa. Ha! Mihe paro panema. Ika yo ya vega utalamai, kwa fie mwana. Fie otua, fie fai. Faka ha ha, wati ufora fora. A causa fine, ma causa nata fia bana, o inau e ne deuro. E cai coi a me, ca coi tau ita mapua, ca iai a me a u mangi nage, i he o tua que te coi, o tampua e ne te coi. E capau que o tua que a iau ita masi, o mangi nai a iato e mea. E ho coi e o tau tampua e te coi. O tramai, coi taha e ni, a iamahala, o trabalho é como a fogar hoje, mas fogar hoje com ele, com o topo varu, pia com ele, loi com o topo a pé. Loi com o topo a pé. Loi sim, sim, loi lá. Loi que fogar hoje. E o rai ao pito, pito, aí tá a mulher aí, o que faia é loi, que tem que rádio na palavra, pia é que vai ficar mais do alto, pia. Porque tem que rádio na computa, porque tem que rádio e botar o novo e ratar. Que caiaia! É que é aquilo para que eu faça com o pau ou cai com o pau. Faça com o pau ou cai com o pau. É um drama que é com o herói que eu estou aqui falando com ele. Ou que cai que ia na tua filha e eu por ela na outra. Cacou que não estou lúni com o toa. Ou não. Algo que é a nossa ou vela e o surifa e a coisa. Coe, feito o ia, arro que aí é cacai coe, ou morre o namorado mai é, que na ria na rala, sai, coe, mamania o noa, ou foi a cacau que aí, ou trabalha esse isso, cacai cabau a mamania, cacai morre o namorado mai é, é, ou conta é algo da minha vida, é o mau inani o namorado mai é, e mamania o noa, o que é que é o que é aí? O que está na época? Que já está aí? Eu vou catar a raiva, o mame. Por aí, a raiva. Eu trabalho e falo, fora aí, e aí, está na caia, é o Ico Enterprise. O hostil aí, a moça é dali, que é tanque aí, mamãe. Aí, a coisa horror, e a coisa que é bala. Que é pura e mamãe, água. Tau tira de tangata koe ni e tira o ne whakatau hono la maie o mahu i ngange a e paoa ki a teia i hono la maie. A ia ma tangata koe a e mei prae si koe si pao te e mare hono la maie tala mai e toka ki mui koe toki whaha e lia ki he wani ki i maman ki i heri koe kau malo fita roi e toki li fwa kui fwa i fwa se tani ki hai. Trabalho sem sou, com um pouquinho de goiá, com um papo. E tem mago a mamãe, caro. Cai morre o lau mar. Goiá, um pouquinho, uma pinga aí, o lau mar, e foi calcau a mim. Goiá, um pouquinho, um ralau de sisu, ou mais que tem cautolo. Goiá, o lau mar, e o tagadá, uma pinga aí, e o mamãe de caro. Foi calcau a mim, foi ralau. Ninga mampinga e broma. Sai. Trabalha fora fora. É não me gotua que tá o touro e o no vinho. E a mãe, oh, emana, ma bubu e o gotua. Que é tangata o bubu. Amém. Aleluia. Da qual vinha e a mão inga e a mãe e o tangata. Que é o tua, é o econa, é o tua, o que é tangata, é o mãe e o bubu. Para que o lau mar é bom e quando dizem que é de matéria.
τίποτα ο τσινόμου το φάερα πάλι. Με τα ομάτια ο νόφου φάει το κατά. Μα βάζε να πάει η ιότητα. Κάνε τώρα και του και τα ομάδα έχουν μάτω που κόκκινη. Είναι μια μαγουίνα τα άκου, θεάκι πέντε φίλοι που το χέρβανε που δεν τα ούτε και χέρι. Θεάκι πέντε τόνο το λάγο Μαριέ, θα φτώ μια άκρη σε σύγχρο έτσι. Θα φτώ μια άκρη το λάγο Μαριέ, ακρόα και μας έτανε. Θεά Μαριέ τον Νίκο που θέλει ο φάρτη, λόγω του μάου που κόκκινη, θα με φτύγω μια μαγουίνα, θα φώτηκα μου ή απλά παρέμβημα. Φάμε καφατά από μου άλλο. Φάει και ρουλή φόβια την κόρη. Αλλά μου είμαι κατά τη φέτη που κονεί μου άλλο. Είμαι πόγκονη. Έγινε ρε. Που φαφιά για την κόρη μου πόγκονη. Κοπήρω εφό πάω που έγινε χάρα ο ίδιο άλλο. Κοβέτη για την κόρη μου έγινε χάρα να το αμέ. Είμαι μόνο λίγο του λόρου για αφιώνα. Που φαφεί το εσύ σου και του μάει τι ακούμε το. Φάει ο φαφό. Φάει ο λίγο κανακά. Φέρε να γράφει πολύ αφιόνα η αιτιά μου. Τα τελικά χάρα μπογουί, χάρα μάτωνι, χάρα ήκουνα. Πέτει ο νόφα του κάνω φόδια αφιόνα. Η εγώ άφασε σου κράζει. Ο κοτού είναι ο πόγκονι, το γιουάει το εμπογουί. Αμήν. Πάνε και κάφα να πάω και τον νόκονι, του είχαν γιο τάπο τι πόε. Αμήν. Κάνε τώρα, όμως να γράφει το μου πολκάμε για ο εγωιστήρι. Για χαφήμα ο Ιβίλ, η Ιεχώβα κονή, τε φορμάει τα ημίλη. Για να είμαι αφασίνο, τε φορμάει τα ημίλη, τα ουκάω φαντά. Η ελότ με χουφία, που έκαφα εφικάω, ο του φαντά και χίτια κόε, η ελότ χουφία. Κόλε κατ' κόε φερμάρει κονή, μα να γάλω τίποτα μου, πω κάμια ο Ιβίλ, στήλη, ο τι βιλέω του α. Ότι σαπάτικο το απέ, η τέφη του πομπόμι, μια και ρόκλα νουσλα, τα ουκό εκεί.